Vico. Perigosamente no lado direito, vai tentar o lançamento da fase. Clauder, foi lá. Ele faz o giro, ótima inversão lá pro Vivico. Vai levantar na área no primeiro pau, furou Fabinho, olha o Caí. A sobra do Vivico, tá viva a bola. Lançamento na área, toque de cabeça, passa de todo mundo de novo, bate. Itupiranga chega perigosamente, olha aí o Vivico, vai fazer o gol, passa a bola. Boa abertura na direita para a corrida do Vivico, ele tem espaço, vai atacar ali de fundo, grande fita do Vivico. Guga já fez o toque na direita, era para o Vivico, lançamento à frente. Aí o Vivico levantou a cabeça, última inversão, achando o Luquinha lá pelo... Olha o Itupiranga, já mereceu o segundo gol, é agora, o Vivico vai fazer o gol, a bola voltou muito... Começa com o Kaique, pode fazer inversão aqui pro Vivico, foi isso que ele fez. Aparece o Fabinho, ele levantou pro Ramon. Vai... Vai sobrar pro Vivico, teve o domínio na grande área, Vivico levantou. Jaquinha, puxou para a perna esquerda, boa, bateu em cima da marcação. Fica com o Vivico no campo de defesa. Volta novamente aí.